Pas besoin d'aller en agence de voyage pour vous évader. L'Usotime, c'est chaque jeudi sur RKS. Et vous êtes de retour sur RKS 97FM et nous sommes maintenant en direct, également sur En Mode Portugal dans votre émission L'Usotime, tous les jeudis soirs de 20h à 22h, avec un peu d'exotisme. Nous, on est en direct depuis la Hollande avec une jeune artiste qui s'appelle Andrea Stolerou en français. Andrea Stolerou, on va lui demander comment on le prononce parce que je vous avoue que c'est pas simple. Et Rock, je te laisse la parole pour démarrer. Hola à tous, bonne nuit. Hola Andrea Stolerou. Espero que eu também tenha dito bem. E agora estávamos a falar, Filipe, tu estavas a falar na apresentação que ela está na Holanda. Tu estás na Holanda, Andrea? Sim, exatamente. Estou na Holanda, em Roermond, portanto no sul da Holanda. E quanto ao nome, Stolerou. Estão quase lá, mas tá, até hoje está o mais perto. Stolerou. Okay. Bom, sim. Olha, e já agora, muito obrigada por teres aceito o nosso convite. É para nós realmente um privilégio ter-te aqui desse lado. E diz-nos, aquilo que eu te peço é que tu te apresentes aos nossos ouvintes e a todos os nossos seguidores, seja na RKS, seja no Modo Portugal, seja no nosso programa Lusotime. E a palavra é tua. Quem é? Andrea Stolerou. Então, é um grande prazer estar aqui convosco hoje. Estou muito agradecida pelo convite. Andrea Stolerou, posso dizer, portuguesa, nascida e criada em Lisboa. Comecei o meu trabalho musical em 2020. E tenho vindo a lançar alguns projetos desde então. O último que lancei foi então em parceria, também aqui pela Holanda. E André Soler está a ver-se 2021, é mais um ano de grandes lançamentos, é isso. O que a gente vai te pedir, Andréia, é como é que tu chegaste, primeiro como é que chegaste à Holanda e depois como é que chegaste à música, como é que partiste o vidro, foste mesmo, passaste do sonho à realidade. Exato. Portanto, a Holanda este ano faz exatamente 13 anos que cheguei aqui. Comecei por viver na Bélgica, mas aqui como as fronteiras são todas muito pertinho umas das outras, conseguimos viver na Bélgica, mas trabalhar na Holanda, ir às compras na Alemanha e tomar um café em Luxemburgo. Comecei a viver na Bélgica, mas sempre a trabalhar na Holanda. Este ano passei-me então para este lado da fronteira. Faz 13 anos que vim para cá numa de, por que não, explorar. Acho que o espírito aventureiro português continua no nosso sangue desde sempre, desde o início, não é? E foi tentar ver o que a Holanda tinha para me oferecer e tenho estado por cá desde então. E a música, desde os 15 anos que em Portugal tenho vindo a fazer alguns projetos, mas nunca projetos a solo, nunca projetos de autoria. E em 2020 penso que um ano tão forte de autodescobrimento e de introspeção para todo o mundo, não é? Então a gente teve tempo para isso. Foi, não é? Acho que tivemos muito tempo a pensar, para pôr projetos em andamento, para finalmente acharmos que se calhar não temos todo esse tempo que nós sempre como humanos achamos que temos, não é? Achamos que o nosso tempo é ilimitado e infinito e podemos fazer o projeto. No próximo ano eu faço, no outro ano sim eu vou lançar as minhas músicas. E nunca acontecia, mas 2020 acho que chegou para realmente, como disseste, partir o vidro. Acho que foi por aí. O ano deu-me aquele empurrão de acho que é agora, não há isso de tempo perfeito para fazer o lançamento de uma carreira, acho. Andrea, mas foste tu que procuraste uma editora, foste tu que procuraste a pessoa certa para te lançar ou foram eles que te encontraram e te convidaram? Portanto, nenhuma nem outra, porque até hoje não trabalho com nenhuma editora, tenho trabalhado como artista independente, portanto foi... Comecei, agarrei numa das músicas que já tinha composto, tentei encontrar alguém que também estivesse, como dizer, no mesmo patamar que eu em termos de aprendizagem musical, ou seja, não um produtor que já estivesse com um alcance muito grande, mas alguém que também estivesse a lançar os primeiros projetos agora, para aprendermos em conjunto, para fazer então a parte instrumental do meu primeiro projeto. E desde então sempre foi assim, sempre que tenho alguma letra ou alguma composição, encontro alguém que tenha a mesma visão musical que condiga com o que eu estou a escrever e vou por aí. Ou seja, editora até hoje ainda não aconteceu, continuo a ser uma artista independente e a investir sempre na minha música de forma independente. Tu então como se... Vai, Rock, vai. Andrea,
Então é escritora, compositora, é... és tu que fazes as tuas músicas, és tu que preparas tudo? Exatamente. E como é que, tu andaste em escola de música, como é que isso surgiu? Portanto, foi, acho que o artista vai-se criando com, acho que a vida vai-nos tornando artistas numa necessidade de criar e tentarmos transpor as nossas emoções, às vezes são demasiado grandes para ficarem dentro de nós, não é? Então, alguns pintam, outros escrevem, comigo começou pela escrita e depois começou por a escrita ser uma narrativa, mas passar um poema, o poema de repente já tinha alguma melodia, vinha associada com o som, de repente é uma música, de repente, não é? E vai assim o processo criativo. Portanto, comecei por ver que conseguia escrever em inglês, que era uma língua que era mais fácil para mim de realmente compor, não por nenhum motivo específico, mas simplesmente era mais fácil. Acho que era uma pessoa tão jovem, aos 15 anos, escrever sobre sentimentos tão profundos, acho que é difícil, não é? Acho que não temos assim tanta experiência de vida. E escrever em português era mais difícil. 2020 foi mais fácil realmente começar a compor em português e desde então tenho-me apaixonado mais e mais pela nossa língua, realmente. Estás a falar de sentimentos, o teu primeiro tema que lançaste no ano passado chama-se Mar, e nesse tema falas muito também da tua mãe. Não sei se é a tua mãe, mas falas das mães, ao menos. Conta lá um bocado o que é que faz esta canção, o que é que conta esta canção e o que é que significa para ti? Portanto, para mim, acho que seria fundamental o pontapé de partida ser sobre o maior amor da minha vida, não é? Que é a minha mãe, realmente. E acho que é algo, é uma verdade incontestável para todos nós, não é? Para a população em geral, o nosso primeiro amor seja os nossos pais. Portanto, para a minha mãe foi no sentido que o mar veio até mim, no sentido em que, como adolescente passando a mulher, começamos a ter um outro olhar para com os nossos pais. Eu senti isso, portanto senti que conseguia ver a minha mãe com outros olhos de... Antes de mãe é uma mulher com objetivos, com sonhos, com planos, mas nós quando vimos ao mundo já tornamos aquele ser em mãe, não é? E esquecemos que há aquela dualidade de ser. E acho que de adolescente para a transição para mulher começamos a ter essa percepção. Numa viagem a Cabo Verde, para conhecer a minha família materna, fiz esse aprofundamento e veio-me então a música Mar. Tu costumas ir passar férias a Portugal? A Portugal, sim, sempre. Mas as tuas origens são, a nível português, são cabo-verdianas, é isso? Exatamente, sim. A minha mãe é cabo-verdiana e angolana e o meu pai é romeno. Daí a dificuldade do último nome. E é por isso então que a gente já pode dizer que já podemos então entender um bocado as tuas influências musicais também, porque a gente nas tuas músicas conhece também aquele som um bocadinho mais tipo africano, quer dizer, da música lusófona, mas mais do lado da África. A gente encontra esse som hip hop assim um bocadinho mais. Não sei como é que. É complicado qualificá-lo, mas é mesmo. Uma pessoa quando está a ouvir esse som já sabe que é um som já puxado um bocado da kizomba, que foge em ritmos diferentes. É assim que a gente. É o som especial Andreia Stolero. Estás a ver que nem está a saber? Stolero. Não é Stolero, é Stolero. A pessoa não pode apertar. Segunda canção que escreveste é Lado B. E Lado B, então, eu tive um bocado. Já tinha ouvido, mas agora, como a gente ia ter entrevista, comecei a pressuar a coisa e a ouvir mesmo a letra. Então, nesta canção, tu queres descobrir o outro lado das pessoas, que elas talvez não mostram sempre. E outra coisa, antes que me falas disso, é uma coisa que eu achei muito engraçada e vais-me explicar porquê. A canção começa com a Cesária Évora, com uma canção francesa, o título é francês, Petit Pays, pequeno país. Porquê? Portanto, Lado B era exatamente nisso que eu estava a pensar quando escrevi a canção. Fico muito feliz que realmente tenha chegado a mensagem até o outro lado. e o Lado B, Cesária Évora no início... foi porque achei que o produtor com que trabalhei para Lado B, eu gostei muito da junção de uma música clássica, Cesária Évora, que me diz tanto a minha infância, é uma música que eu ouvi sempre em casa. Cesária Évora é tão importante para nós, com a Morna, e de repente entrar um beat tão underground, com um input muito forte de pop, ali já roçar num trap, que já é a geração a seguir a mim, que já nem é o que eu ouço, e acho que ele conseguiu fazer uma junção, ali a fusão de todos os estilos de uma forma muito homogénea. Tá. E
E para mim, Cesária Bernice faz todo o sentido. E foi mesmo um gosto conseguir fazer essa junção e tentar representar o melhor possível a rainha da moda. A pergunta que o Filipe fez realmente tenha uma boa junção, porque eu até te ia perguntar a seguir se estes ritmos que tu tens feito, porque tu é nas tuas músicas, tu tens vários ritmos, e se tu estavas à procura de um ritmo que fosse mais aquele que te encaixasse em ti, ou se realmente tu és do estilo que qualquer ritmo te vai bem. É uma pergunta excelente, mas, e acho que é isso mesmo, a primeira opção. É um descobrimento, tentar encontrar contato, qual é mesmo o ritmo que me dá mais espaço e liberdade de me expressar. Porque escrever, eu acho que quando nós começamos a escrever e a ginasticar este músculo que é o cérebro e a composição, facilmente conseguimos entrar em qualquer estilo e expressar-nos de alguma forma, de uma forma lírica, não é? Mas quando encontramos mesmo um estilo em que nos encaixamos e em que conseguimos ter esse espaço, essa liberdade de nos expressarmos, é muito mais fácil e é um outro sabor. E lado B, mar, portanto, estilos muito diferentes, depois Kilmeri, completamente outra coisa, é. Sunday Type of Love, foi ali um tentar pôr o pé na água e ver qual é que era... A palpar o ritmo certo. A palpar o terreno, exatamente, e tentar encontrar qual é que era o ritmo certo. Acho que agora, com projetos ainda não lançados, acho que agora estamos a chegar muito mais perto do qual é que é o ritmo. Já vamos falar disso. Então, mas o que eu quero saber, antes de falar da tua canção Sunday Type of Love, onde começaste a cantar em inglês, tu no teus vídeos, há um bocado do rock e eu falámos a propósito de editoras, de com quem trabalhavas, porque os teus videoclipes, principalmente a partir do lado B, são videoclipes muito trabalhados, muito profissionais mesmo. E tu ali tens uma grande presença, danças muito, deves ter bases de dançarina, muito mais do que eu, ao menos. E então tens uma vontade muito grande com a câmara e é por isso que a gente. Já te fiz aquela pergunta só para saber isso, mas sabendo que tu trabalhas com pessoas ao teu lado que estão a aprender o trabalho de produzir videoclipes, de filmagem, etc., ainda te podemos dar mais parabéns, porque o trabalho está excelente mesmo. Não, mas é que aí é que está a tua pergunta, Filipe, era perguntar se ela tinha estudado teatro, se ela tinha feito balé ou se ela tinha trabalhado numa escola de dança, porque realmente há muito profissionalismo ali. E a pergunta é essa, Andrea. Tu fizeste isso tudo? Uau, que palavras extraordinárias, muito obrigada. Já por este elogio até, estou aqui corada. Mas é uma, do lado B até agora, portanto foram três projetos visuais que lançámos, em cada um com pessoas diferentes e com equipas diferentes, sempre pessoas extraordinárias, do lado de lá da câmara a fazer toda a produção e com ideias visuais muito diferentes. Quanto à parte de dançar, eu não tive qualquer tipo de formação de dança, tive teatro, que é, isso sim está no meu currículo, teatro, durante 3 anos, e tinha a ideia de fazer teatro musical para conseguir combinar as três artes ao mesmo tempo, mas acabou por não suceder e desenrolar-se por outro lado. Mas dançar sempre foi uma necessidade do meu corpo também expressar coisas que eu não conseguia alcançar com o vocabulário lirical, não é? E tentar ir pela linguagem corporal. E daí o meu corpo foi se habituando a isso, a expressar-se dessa forma. Mas nunca com uma formação assim, mesmo profissional, aulas de dança, nada desse género. Ainda melhor. Filipe, temos aqui uma estrela. É. E então, Andrea, cantar em inglês, Sunday Type of Love. O que é que conta essa música? O que é que falei isso? Sunday Type of Love, acho que é aquele amor de domingo, não é? Que nos faz fazer um pequeno almoço na cama, não nos queremos levantar, ficar ali na rona, um cafuné, depois voltar a tomar, para comer outra vez e voltar a deitar outra vez. Era esse o sentimento que eu estava a tentar transmitir. Um Sunday Type of Love, assim, aquele amor arrastado, muito calmo, muito pacífico, um sentimento de casa. É mesmo uma música chila, como se diz, chill out, mesmo ali para... Uma pessoa está ali, como dizes, ali a descansar, a ouvir aquela música, fica, calha mesmo bem. E então depois,
do ano passado, vais ter que nos falar do Kyunmer, porque tu ali com o Karian Keder, vocês dois ali deram um pulão muito grande. Vocês fizeram ali um clipe também muito trabalhado, com uma música completamente diferente, já falámos de ritmos completamente diferentes. Canção de Amor, vais ter que nos explicar o que quer dizer Kyunmer. Porque o que eu percebi é que quer dizer porque eu, ou uma coisa assim, mas eu não falo muito bem hindi. E então, fala-nos já do Karian Keder, como é que vocês se encontraram os dois e como é que foi essa parceria, e fala-nos um bocado então do sucesso no YouTube, porque como a gente já disse, já passou de 1 milhão de visualizações em cerca de 2 meses e meio. Exatamente, é extraordinário, estamos muito felizes com o resultado que tem tido, com a adesão que tem tido do público. Um vídeo muito trabalhado, acho que foi o vídeo que me deu mais trabalho até hoje, em termos de horas de gravação e em termos de locais e maquilhagem e todo aquele aparato que é fazer uma criação visual deste calibre, não é? O Kalian foi através de networking, lá está, de falar com o produtor, entrar no estúdio, amigos e amigos e amigos, e vai por aí. Ele também vive aqui na Holanda, em Rotterdam. E decidimos fazer uma colaboração e fazer o Kyunmer, porque eu tenho uma grande paixão por Bollywood, lá está, por juntar também as três artes, não é? E para mim Bollywood seria, quando eu pensei em ter uma carreira musical, era assim, por qualquer que seja o género, eu tenho que ter uma música de Bollywood, tem que ser. Ou seja, não tinha nada a ver com nada, mas na minha cabeça fazia sentido. Para a próxima, se vocês fizerem outra parceria, já podem fazer com 50 pessoas a dançar atrás de vocês. Como é o caso de Bollywood, 50 ou 100 pessoas já ali a fazer a coreografia. Um flash mob, aquele aparato todo. Isso mesmo. Com imagens e dobrados e todas aquelas cores, é isso mesmo. Podemos fazer de convidado. De convidado? Claro, sim. Convidados para fazer parte desse videoclipe, é o Filipe. Olha, eu posso deixar até só o bigode, que já encaixo como um índio, sabes? Eu já estive na Índia e fui lá com o bigode e foi muito apreciado na Índia, sabes? Imagino que sim. Estás muito apreciado em muito lado. Mas olha, Filipe, vais fazer a pergunta ou faço eu? Que já estou aqui. Vai, faz tu, faz. Faço a pergunta. Andrea, trabalhos para 2021? 2021, é isso. Estou a começar a trabalhar num possível EP. Acho que é nessa direção que eu estou a ir, sendo que agora então já estamos muito mais confortáveis no estilo de música. Já temos o foco, então agora é mais fácil. E começar a fazer a junção das equipas para cada música, junção de visões, não tanto de sons diferentes, mas visões, e conseguir pôr tudo num EP para ser um work of art muito mais completo e com mais sólido, mais consolidado, eu penso. Para não estar assim tanto com esta sensação de testar águas, mas sim, aqui está André Stolero, é este género e é isto que eu tenho para dizer ao mundo. Quantas canções? É, olha, 4, 5, um EP não pode passar de 5. Pronto. Já me limitaste? Não, se for mais, já estás a fazer um álbum. Ai. Ok, 5. Estou a tentar realmente ficar nas 5. Estou a ver se consigo ficar nessa marca, mas acho que sim. 5 para começar, para ver qual é que é a resposta do público, fazer uma coisa mais sólida em termos visuais também, e homogéneo, e sim, sim. Sempre com um self para produção? Diz? Vais-te produzir a ti mesmo, como fizeste até hoje, ou vais já... Sim? Sim, sim. Sim, penso que sim. EP de forma independente, com o lockdown que está a acontecer na Holanda, já estamos desde dezembro, acabei por montar um estúdio dentro de casa para conseguir estar em contacto com as pessoas, às vezes com o produtor de Londres, simplesmente mando os materiais e continuamos a fazer o nosso trabalho. Portanto, pronto, é isso. Montando aqui em casa, estando em segurança, cumprindo as regras e pensar que... As 5 faixas saiam em segurança. E para quando, sabes? Para quando? Setembro, talvez? Não sabes dizer ainda. Vou apontar setembro, uma possibilidade, setembro. sabes que todos os dias são possíveis, não é? Todos os dias até ao fim do ano são possíveis. Mas é só para ter um período, vá. Verão, depende dos ritmos. Se for assim uns ritmos especiais, já pode ser para o verão. A gente verá. Verdade, temos. Olha, só fica aqui... Nós já demos para ela, Filipe, nós podemos contornar, mas ela é muito profissional. Ela é independente e muito profissional. Então vamos fazer o seguinte, Andrea,
tu tens o nosso contacto, se não o Paulo, neste caso, o nosso contacto, ele vai acabar por entrar em contacto com nós outra vez. Mas aquilo que eu te peço é, sempre que tiveres novidades, entra em contacto connosco, porque a gente, aquilo que quer é mesmo publicar e partilhar as vossas músicas, porque nós fazemos uma emissão pequenina de 2 horas por semana, mas que precisávamos no mínimo de 5 para conseguir passar tudo. E, o nosso interesse mesmo é divulgação de talentos, divulgação da lusofonia, divulgação. Quando a gente diz lusofonia, não é música só de Portugal, é música de todo o mundo, mas que venha da língua ou do som lusófono. E para nós, eu vou-te ser sincero, para nós é um enorme prazer ter artistas como tu e outros que já aqui passaram, que independentes, que trabalham sozinhos, trabalham a partir de casa, trabalham sozinhos. Têm ideias sozinhas, mas que têm um grupo excelente a trabalhar com eles. E para nós é realmente um privilégio pegar em qualidade como vocês e estar a passá-la aqui em França, por exemplo. Sim, nós aqui, o nosso leitmotiv é qualidade. Sejam os Calema, seja quem for, o que interessa é a qualidade. Porque cantores portugueses já há os montes, mas com qualidade já é mais complicado. Penso que ela percebeu quando a gente disse temos aqui uma estrela, ela percebeu que vais ficar aqui guardada no nosso coração, claro. Uau, mas vocês é que estão do meu coração por serem pessoas que estão a fazer um trabalho que tem de ser feito e que muita gente não é capaz de fazer, que é realmente dar espaço para mostrar o que é que está a ser feito, para mostrar a língua portuguesa, para mostrar trabalhos independentes, porque é muito difícil para os artistas, especialmente em Portugal, e todos nós sabemos que é uma realidade muito... Não é, e até hoje ainda é muito latente em Portugal, que é... conseguirmos chegar ao público sem termos aquele grande aparato, é isso, sem grandes eufemismos, é isso mesmo. Por isso é dizer que o trabalho que vocês estão a fazer e um trabalho de qualidade, de profissionalismo, é mesmo necessário, e dou-vos os parabéns por estarem a fazê-lo. E é mesmo um gosto estar aqui e espero voltar, por favor. Ah, mas com prazer. Eu já te disse, quando tiveres algo novo, é só mandar uma mensagem em direto no Instagram, no Facebook, seja onde for, ou para o Paulo, se quiseres, e a gente partilha logo, seja o que for. Não há problema com isso. Tu tens as nossas páginas, tens 3 páginas. Tens a página, seja da... Neste caso temos o Instagram, temos o Facebook, também tens os nossos contactos, se quiseres ir ao WhatsApp. É só Lusotime e tu vais nos encontrar. E depois, a partir daqui, é tal coisa como eu disse. Se quiseres fazer independente, entras em contacto com nós. Se quiseres, o Paulo, assim como nos contactou, pode ser outra vez através dele, que ele é super simpático também. Também nos tem trazido artistas como tu, artistas muito bons, que estão a precisar de luz, estão a precisar que os holofotes se virem para eles. E com uma qualidade, para nós é um privilégio ter-vos aqui. E quando tu disseste que nós fazemos um excelente trabalho, eu fico arrepiado por isso, porque nós somos amadores. Nós somos simples amadores de rádio e que fazemos o que fazemos de coração, fazemos com amor. Não, mas é isso mesmo, é sentir esse coração no trabalho que faz com que vocês não sejam amadores de todo. Não se ouve qualquer tipo de resquício amador por aqui, isso garanto-vos com toda a certeza. Obrigado, Andreia. Olha, Andreia, a palavra final vai ser tua. Vamos-te pedir para tu deixares os teus contactos nas redes sociais. Onde é que a gente te pode ouvir? E se tiveres uma palavra para os teus fãs, para os teus seguidores, até em Indy também, se quiseres, para os teus seguidores lá da Índia, a palavra é tua. Portanto, agradecer mais uma vez por me terem aqui. As pessoas que me estão a ouvir conseguem me encontrar através de todas as redes sociais pelo meu nome, portanto, Andreia Stolero, difícil dizer, mas escreve-se como se diz. Portanto, Andreia Stolero, Instagram, Facebook, YouTube, podem encontrar todo o meu trabalho musical. Todas as plataformas stream, Spotify, Apple Music, YouTube, por aí. Deezer, e vamos. Deezer, era isso que eu estava a tentar cantar. Deezer. E pronto, e para quem me esteja a ouvir, que esteja a tentar, qualquer que seja o projeto de vida que estejam a tentar neste momento, se me estão a ouvir é porque eu consigo, vocês também conseguem, portanto é isso, vamos fazer acontecer, quem quer que me esteja a ouvir, qualquer que seja o projeto. Excelente, a mensagem foi ótima, deixaste realmente aquilo que nós queríamos que fizesses. Andreia, um beijinho muito grande, muito sucesso.
sabes que nós estamos aqui deste lado e de minha parte, um beijo do tamanho do mundo. Um beijo bem, enorme. Adeus, André. Daqui até aí e em segurança, ok?